Ó, pra quem não viu, cara, eu botei o compensador tático nela porque ela tem zero recuo, essa arma, sem nada. Dá um recuozinho, assim, pelo menos, se tu bota isso aqui, fica mais precisa. Eu botei o pente estendido. Cara, não usem essa arma com pente padrão, velho. É 20 tiros, cara, tu não faz nada. E aqui embaixo ela não tem nada, não sei por quê, velho. E vamos lá. Depois assim na cara já, né? Como é que é? O cara acabou de pegar o jato e ele se jogou no chão. Cara, velho. Pode crer. Ah, sim, pode crer. Às vezes os caras faziam isso aí nas atualizações antigas, matava todo mundo do time. Daí a Teve DICE um cara arrumou. que. O maluco ele atirou, tipo, no carro do parceiro, tá ligado? Explodiu, mano. Nossa. Salve, bora, Bill! Seja muito bem-vindo ao canal, cara. Se quiser chegar a jogar junto, só me adicionar aí. Ah, eu não vou puxar o revólver. Eu queria, mas eu tenho que pegar 30 kills com a cachaça aqui. Seja muito bem-vindo ao canal. Se quiser chegar a jogar junto, só adicionar aí ou entrar no Discord. Tem um link no chat. Se não tiver, me avisa que eu solto de novo. Minha nossa, tem muita gente vindo da. Vamos, tiro. Nossa, gente. Muita gente vindo ali da C1, atravessando a avenida principal agora. Sim, é o ponto de respawn deles, né? Nossa, mas muita gente, cara. Você é louco. Ah, tem fumaça pra avançar aqui em campo aberto. Triste. Tanque inimigo! Tacho pronto! É você com o objetivo! Atualizando a situação da. Nossa, as drogas são abordadas, bravo, pô! Partida sem graça. Vamos logo. Lado pro outro, velho. Não acho ninguém. Ah, velho. Recarregando, me dá cobertura. A única coisa triste de jogar de sniper aqui, mano, é que só dá pra saber a distância que você matou o cara se for HS, velho. Eu tô aqui da base, aqui eu tô matando os caras lá do C1 e eu não consigo ver, mano, quantos metros que tá. Ah, tu não consegue marcar com o quê? Geralmente o personagem ele fala daí. Vou fazer isso. Tu pode dar uma marcação no lado dele também. Também mostra os metros, se não me engano. Obrigado, hein. Pode crer. Um craque gigante! Ah, merda, recarregando! Objetivo obtido. Estamos no controle do setor bravo. Eu nem sei pra onde ir, velho. Tô meio perdido, na real. Acho que ela não deu um. Tá foda, os caras estão muito espalhados. É, eu tô Ai, ligado. Que droga, ela não fala a distância. Ela fala assim, distância é considerável. Sério? Juro, mano. E se tu marca no lado, no pontinho vermelho, sabe? Não aparece também? Aí, deu certo. 700 metros. Aê. Alvo batido! Da minha posição. Ai, que arma de merda! Ninguém morre, velho. Que cara. Ah, meu Deus, que agonizante, velho. Será que vai rolar o desafio com essa porra aqui, velho? Olha só, mano. É muito ruim, cara. Mó tortura jogar isso aí, né, mano? Controlamos a maioria
Pode crer, cara. Obrigadão aí por ter vindo no canal. Se inscreve aí, dá o joinha. Vamos jogar junto. Cuidado com o marcador. A 60 metros da minha posição. Ameaça no mapa. O soldado está aproximando a sua localização. Mantenha o máximo de distância possível. Tem um. Bora, bora! Ah, de novo, cara? Tá louco. Os caras estão na artilharia lá na base. Vai pegar. Ai. Ah, linda. Porra, preciso recarregar. Ah, eu vou pra briga, mano. Não dá não, velho. Muito longe que não dá pra briga. Recarregando agora! Eu consigo chegar aí, Jonathan. Vai caminho, vai ter firme. Eu sou o Jonathan da nova geração. Calma, batido. Maluco. Ah, cara. Foda. Eu não tenho vida. Ficar esperando, velho. Tem que pegar bastante kill agora. Se vai rolar skills, velho. Talvez. Fiquei muito atrasado, velho. Acho que tô muito exposto já. Vamos ver. Ah, não, velho. Bom, também o cara tava de doce, não ia fazer diferença também. Mesmo que eu tivesse me tocado. Tava sem momentum pra desviar do Bash. O bom é que vai ter o nerf, né? No Dozer, com essa atualização. Diminuiu o range do shield mais um pouquinho. Cara. Bora. 70 kills, velho. Ai, meu Deus. Bora. Vamos nessa!
Aê, consegui. Eu. Falta 4 kills! Eu acho. Não sei se eu matei alguém no revólver, acho que não. Meu amigo, eu tô dentro da base dos caras, velho. Não, furacão, filho da p. Vai embora. Não me atrapalha. Ah, não, velho. Ah, eu quero ser com nada de vida. Quem tá no B2, pega um cover, cover. Please, please. Eu tô tentando, mas é difícil. Com esse tornado aqui. Ah, muito engraçado, deu pra ver o teu pontinho parado e de repente começou a ficar circulando bem rápido. Vamos lá, cérebro. Big brain, velho. Big brain, velho. Onde é que os caras vão nascer? Oh, um tanque foi pra riba. Oh my goodness! Olha o carro, olha o carro. Saiu voando e tá lá em cima. Ai, que arma filha da. Meu amigo, mano. Eu vou morrer, velho. Ah, that's not good. Ah, eu sabia que tinha esse maluco, velho. O cara tinha que vir logo agora, velho. Ah, que dor nos rins, cara. Mano, eu vou considerar esse desafio feito, velho. Eu nem sabia. Eu vou dizer assim, não, arredonda aí, arredonda as kills pra 70 e tá tudo certo. Mas falta bastante ainda, vai conseguir fazer as kills. Ah, vamos ver, velho. Tá difícil. Não, 140 ainda. 3 kills só. Pô, mas é rápido, hein? Esse ticket drena rapidinho, velho. É, com todo o campo aberto aqui. Ameaça localizada! Delta 1 tá sob ataque. Porra, não sei se matei ninguém no revólver, velho. Deu, tô no meio de três. Tacho pronto! Menos um! Logo ali! Ah não, agora tá garantido. Acabou a tortura. Acabou. Acabou, velho. Agora é SFAR 90 kills. Só headshot. Ah, esse cara é mais tranquilo, né? É, velho. Por isso que mas eu... Mas foda é HS. É, não, mas o que não for HS não tem problema. Eu só a moral da challenge é que eu só vou mirar na cabeça, entendeu? Só na cabeça. Porque às vezes pega no pescoço e dá no corpo. Mas é que ela é muito precisa, cara. Então eu quero usar ela por ser uma arma forte, precisa pra treinar bastante a mira. Galera, feito mais um desafio aí, PP2000. Assim, ó, eu botei o visador tático pra dar mais precisão, tá? Porque ela tem zero recuo, então eu sacrifiquei um pouquinho o recuo dela pra aumentar a precisão. Ficou um pouquinho melhor. Ela vem com esse pente padrão aqui, cara, que tem 20 tiros, acaba num piscar de olhos, não faz absolutamente nada com isso aí, uma bosta. Pente estendido é um pouco melhor, mas ainda assim, cara, não é suficiente, na minha opinião, sei lá. Isso aqui não tem nada, tá? Arma zerada, que ia dar esse, não sei, velho, viagem na batata. Aqui em cima de miras aqui, vocês têm uma variedade grande aí, mas é a mesma coisa pra qualquer arma, eu prefiro a fusion holográfica. Assim, ó, de perto ela é ruim, média distância ela é ruim, de longe ela é ruim, é uma arma terrível, tá ligado? Espalha muitos tiros, tira novo onde tu quer, é uma... Não usa essa daqui, cara. E é isso aí, feito desafio.